Galerinha, vocês me indicaram e eu adquiri esse controle Elite 2 do Xbox Series e ele é incrível. Ele tem esses 4 pedals atrás e 2 gatilhos que são adaptáveis. E para quem joga jogos de FPS, ele é simplesmente fantástico. Ele acompanha esse cabo aqui, ó, para carregar. Ele tem alguns botões aqui também e tem uma bateria, onde você pode conectar ele aqui atrás da própria base da caixinha. E pensando nisso, eu tive a ideia de criar o meu site, onde eu trago diversos produtos de videogames, PCs e consoles. Segue eu aí nas minhas redes sociais para comprar mais vídeos do meu trabalho, beleza? É isso, tamo junto, falou, tchau, tchau.